Sinal. Temos falado do sinal desde o princípio, porém agora é a manifestação do sinal. Estão vendo? Agora, nós algumas vezes temos admitido isto. Os luteranos admitiram isso também, aceitando a palavra, aceitando Cristo como Salvador pessoal. The Methodist said when you get happy enough to shout, that's it. Os metodistas disseram, quando você fica feliz a ponto de gritar, é ele. Os pentecostais disseram, fale em línguas, então você o tem. E encontramos que tudo isto estava errado. Estão vendo? O sinal é o sinal. É você e Cristo como pessoas juntas. É você e Cristo como pessoas juntas. Estão vendo? It's the Holy Spirit, His life in you, working His own life through you. É o Espírito Santo, sua vida em você, operando sua própria vida através de você. And it's for the rich, the poor, or for whosoever will receive it. E isto é para o rico, o pobre, ou para qualquer um que deseja recebê-lo. I remember. The token is what you go to the railroad company and you buy your fare. Agora recordem, o sinal é o que você vai à companhia de estrada de ferro e compra sua passagem. There's a price cost, say, it cost 50 cents to ride this bus line or the railroad from here to Charleston, Indiana, cost 50 cents. Há um preço, custo. Digamos que custe 50 centavos para viajar nesta empresa de ônibus ou a estrada de ferro daqui a Charlestown, Indiana, custe 50 centavos. Well, a company puts out tokens so that, see? Bem, agora a companhia apresenta sinais que vem. Now the thing you do, you go down and someone purchases your fare, 50 cents. Agora, a coisa que você faz, você desce e alguém compra sua passagem, 50 centavos. They give you a token that gives you the ride on that train to its destination wherever that train goes, see? Dá-se a você um sinal que lhe dá direito de estar naquele trem até seu destino, onde quer que o trem vá, vem? It gives you, that's a token. Isto dá a você, aquele é um sinal. Now, this case, the blood was the token. Agora, este caso, o sangue era o sinal. Literally, it had to be applied because it's just chemistry is all they had because it was a lamb's blood, a animal, a lamb's blood. Literalmente, teve de ser aplicado porque era simplesmente química. É tudo que eles tinham porque era sangue de um cordeiro, um animal, sangue de um cordeiro. So the life that was in the blood, the life that was gone out, so the blood was shed. Assim, a vida que estava no sangue, a vida que havia saído, então o sangue era derramado. Vem. The life went out, but it couldn't come back on the believer because it's an animal. A vida se ia, porém não poderia voltar ao crente, porque é um animal. But it only spoke of a good conscience that there was coming one, a perfect sacrifice. Porém, falava somente de uma boa consciência, de que havia um que viria, um sacrifício perfeito. And to make it a perfect one, the whole judge, the God of heaven, become the sacrifice. Amen. Judge, jury, and attorney. Amen. E para fazer isto um perfeito, o juiz completo, o Deus do céu, se tornou o sacrifício. Juiz, júri e advogado. Vem. He become the sacrifice. Ele se tornou o sacrifício. And then
when his life went out, which was God. E então, quando sua vida saiu, a qual era Deus, and the word there where it comes out, I'll give unto them eternal life. E a palavra ali onde isto vem, e eu lhes darei vida eterna. Now in the Greek, I know I'm talking to scholars, I see two or three. Agora, no grego, eu sei que estou falando a pessoas estudadas. Eu vejo duas ou três. Vem. And the word in the Greek there is zoe. Z-O-E. In the Greek, which means God's own life. E a palavra em grego ali é zoe. Z-O-E. No grego, que significa a própria vida de Deus. And I will give unto him zoe. E eu lhe darei Zoe, minha própria vida. Christ and God was one. Cristo e Deus eram um. Then the life that was in Christ is the Holy Ghost, not the third person, but the same person, in the form of the Holy Spirit, coming up on you as a token that your life and your fare is paid. You have been accepted. Então, a vida que estava em Cristo é o Espírito Santo, não a terceira pessoa, porém a mesma pessoa, em forma do Espírito Santo, vindo sobre você, como um sinal de que sua vida e sua passagem estão pagas. Você tem sido aceito via. Você não é aceito na empresa de ônibus. Você não é aceito para entrar até que possa apresentar esse sinal. E aquele sinal é a sua passagem. E agora isto mostra que o sinal tem sido derramado e sido aplicado em você. O preço tem sido aplicado em você e você tem o sinal de que o sangue está aplicado em você e você é aceito. Get it now? Captaram agora? Oh my! Oh, no certain evidence. See? Oh, que coisa! Oh, agora, simplesmente não há uma certa evidência. Estão vendo? You say, Brother Branham, I feel it in your mind. You see? Why will I know? Você diz, irmão Branham, eu sinto isso em suas mentes. Veja você. Por que saberei eu? Look. What were you? And what are you? That's how you know. Olhem, o que você era e o que você é? Aí está como você sabe. Estão vendo? What was you before this token was applied? What are you after it's applied? O que era você antes que este sinal fosse aplicado? O que é você depois que ele é aplicado? What was your desires before and what is your desires after? Quais eram seus desejos antes e o que são seus desejos depois? Então você sabe se o sinal está aplicado ou não. E essas outras coisas apenas acompanham aquilo automaticamente. Vem. Isto não é como falar sobre isso e dizer, línguas são a evidência. Now I bear my pair of shoes. The tongue isn't a shoe. It just comes with the shoe. It just comes with the shoe. Agora, se eu possuir comprar um par de sapatos, a lingueta não é o sapato. Ela simplesmente vem com o sapato. Veja você. Simplesmente vem com o sapato. Está vendo? Now, the same thing is the token. The token is Christ. Agora, a mesma coisa é o sinal. O sinal é Cristo. But speaking in tongues and casting out devils and doing those things and preaching and whatever is the evidence. It's there, true. But it's not it. Porém, o falar em línguas e expulsar demônios e fazer essas coisas e pregar e o que quer que seja, que é a evidência que ele está ali. É verdade. Mas isso não é ele. See? It's a gift of it. Sim, é um dom dele. If I told you that you say, I want you, Brother Branham, and I give you a gift. See? Well, that's not me, that's my gift. Se eu falo a você que você diz,
eu quero o irmão, irmão Branham, e eu lhe dou um presente. Amém. Amém. Boa noite com Jesus a cada irmão. Vamos ter um momento de oração, vamos ficar de pé, por favor. Neste momento, faça a sua oração sincera para Deus. Feche seus olhos, seja grato. Fale com Ele, deixe as coisas para lá. Grandioso Pai Celestial, ó Deus, muito obrigado. Mais uma vez podemos dizer Ebenezer, até aqui nos ajudou o Senhor. Até o presente momento o Senhor tem sido o nosso socorro e sustento, porque nós temos tomado isso, Pai. Oh Deus, graças te dou por cada amado irmão, pela saúde deste corpo ministerial, daqueles que trabalham pelo ministério, daqueles que se assentam aqui. Obrigado, Pai, pelo que tem feito, é um milagre. Neste momento, Senhor, perdoa as nossas falhas e os nossos erros. Pai, nós sentamos aqui e nós queremos adorar de todo o nosso coração, Pai. Cantarmos hinos, Senhor, e alimentarmos-nos da Tua Palavra. Graças te damos por tudo, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Podei-vos assentar, irmãos. Vamos cantar o número 296. Eu quero mais de Ti. Neste momento, esqueça as coisas que ficou lá fora. Esqueça do trabalho, dos deveres de casa. 396. Perdão. 396. Esqueça tudo. Adore-o neste momento. Dê o seu melhor a Ele. Oh, Senhor, nós vamos dar o nosso melhor. Nós queremos mais de Ti, Senhor. Aleluia. Aqui pra te adorar, estou aqui pra te louvar, te bendizer. Hoje vou calar a minha alma pra ouvir com muita calma o que o Senhor tem pra dizer. Hoje quero ser abençoado, meu coração foi preparado pra te receber. Hoje nada mais me interessa, eu estou com pressa, mas de Ti eu quero ter. Eu quero mais de Ti. Hoje eu quero a Tua unção derramada sobre mim. Eu quero mais de Ti. Por favor, fique em casa,
e não saia mais daqui. Do início. Hoje vim aqui pra te adorar, estou aqui pra te louvar, te bendizer. É pra isso que nós estamos aqui hoje. Hoje vou calar a minha alma pra ouvir com muita calma o que o Senhor tem pra dizer. Hoje quero ser abençoado, meu coração foi preparado pra te receber. Hoje nada mais me interessa, eu estou com pressa, mas de ti eu quero ter. Eu quero mais de ti. Eu quero mais de ti. Quero mais que emoção. Hoje eu quero a tua unção derramada sobre mim. Eu quero mais de ti. Eu quero mais de ti. O meu corpo é tua morada, por favor, fique em casa e não saia mais daqui. Amém, aleluias. Nós queremos estar mais cheios dele. Nós queremos estar cada vez mais cheios do Espírito Santo. Amém, aleluias. Eu gostaria de cantar o número 288. Logo após esse hino, o irmão Felipe vai cantar o seu louvor. Perto de ti. 288. Pode o mundo ver Cristo em ti? Aleluias. Faça essa pergunta para você mesmo. Pode o mundo ver Cristo em mim? Aleluia. 288, irmãos. Vencido o tirano e a morte também, liberto já sou por Jesus, mas ele voltou para a glória do além, e em nós é mister ver Jesus. Pode o mundo ver Cristo em ti? Pode o mundo ver Cristo em ti? Perdido, encoberto de trevas, pode o mundo ver Cristo em ti? A lua ilumina a noite no céu, do sol refletindo esta luz. O mundo está sempre encoberto de um véu, e em nós é mister ver Jesus. Pode o mundo ver Cristo em ti? Pode o mundo ver Cristo em ti? Perdido, encoberto de trevas, pode o mundo ver Cristo em ti? Na rosa se vê o poder do Senhor,
Seu cheiro perfuma o jardim. Jesus, como a rosa é a mais linda flor, e em mim será visto e em ti. Pode o mundo ver Cristo em ti. Pode o mundo ver Cristo em ti. Perdido, encoberto de trevas, pode o mundo ver Cristo em ti. Amém. Aleluias. Pode o mundo ver Cristo em ti. Aleluias. Vamos ouvir o irmão Felipe Gabriel cantando o seu louvor. Um hino muito profundo, muito profundo. Esta é a pergunta que nós devemos fazer sempre para nós mesmos. Pode o mundo ver Cristo em mim? Quando eu caminho, o mundo olha e fala assim, aquele rapaz, aquele homem, aquela mulher é diferente. Aquela moça é diferente. Amém. Irmão Felipe. Irmão Felipe tá chique, hein? Yeah.
aleluias. Aproveitando o irmão Felipe aqui à frente, já vamos chamar as crianças aqui para frente, né? E eu gostaria que todo mundo trouxesse esse inário. Hoje nós vamos cantar um hino do inário. Amém. Boa noite com Jesus. Boa noite. Vamos tentar de novo. Boa noite mais forte. Boa noite com Jesus, crianças. Boa noite. Ah, não. Eu acho que você está com sono, né? Mais uma vez, vai. Boa noite com Jesus, crianças. Boa noite, Jesus. Tá melhorando. Até o final ficou muito bom. Eu tenho certeza, né? Como é que vocês têm passado essa semana? Fazendo muita tarefa em casa, estudando, né? Quem estudou a matéria que eu passei? Estudaram a matéria, é isso aí, tem que estudar mesmo. E quando nós estudamos, uma coisa muito importante é assim, ó. É bom a gente lembrar de cabeça, a gente decorar, mas o mais importante de tudo é nós aprendermos, não é verdade? Melhor do que decorar quanto que é 2 mais 2, é aprender quanto que é 2 mais 2. Tem diferença. Tem diferença. Quem trouxe o versículo decorado? Irmão Felipe. Opa, vamos esquecendo a oração, né? Olha, ei, professor esquecido, hein? Vamos fazer oração, né? Irmão Felipe, começa a oração. Vai até a irmã Rebeca, todos orando, lembrando de estar sempre com o quê? Com os olhinhos fechados. Senhor está no céu, muito obrigado por mais um dia de saúde que surgiu para nós. Mais um dia de bênção e de vitória. Mais um dia de culto de domingo, mais um dia maravilhoso. Mais um dia nessa escolinha com todas as crianças. Abençoe esse dia de culto, né, agora na escolinha. Abençoe cada família de irmão, cada que está aqui na igreja. Abençoe o pastor, todos os irmãos que estão aqui. Não só Jesus Cristo também. Pai, obrigado por mais esse culto maravilhoso pela Escola das Crianças. Que o Senhor abençoe todas as famílias que estão aqui, pela minha família. Que o Senhor abençoe todos. Amém, Senhor Jesus Cristo. Amém. Deus, muito obrigado por mais um dia, Senhor, ter nos dado. Deus, muito obrigado por pela minha família. Deus abençoe cada família que está aqui. Senhor, obrigado por mais um dia e por mais uma escolinha dominical. Que abençoe todos que estão assentados aqui. Abençoe a irmã que está tocando, abençoe o pastor que vai pregar. E abençoe todos que não puderam vir, mas que toque no coração deles para vir. Amém. Ah, Senhor, muito obrigado por esse dia, Senhor. Abençoe o papai, mãe, todo mundo, em nome de Jesus Cristo, amém. Ah, Senhor, muito obrigado por esse dia que o Senhor nos deu. Mais um dia abençoado, Senhor. Cuida da minha família, de todas as famílias, cuida dos irmãos, das irmãs,
dos pastores, a todo mundo, Senhor. Abençoe essa noite que nós estamos tendo, Senhor. Cuida de todo mundo, Senhor, no Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém, amém. Agora sim, oramos. Que coisa boa é ver vocês orando, sabia? Eu gosto muito de ver vocês orando, né? Vamos para o versículo decorado. Agora começa da irmã Rebeca e vai até o irmão Felipe. Versículo 1. Primeiro. No princípio criou Deus os céus e a terra. No princípio criou Deus os céus e a terra. Ele é o Criador de tudo. Quem mais tem um versículo? A irmã Marcela. Gênesis capítulo 2, versículo 1. Assim os céus e a terra e o exército foram acabados. Amém. Irmã Emily. Salmos, capítulo 27, versículo 1. O Senhor é minha luz e é minha salvação. Amém, amém. Irmã Amanda. João 15, 12. Amai vós aos outros assim como vos amei. Amém. Irmão Felipe. Provérbios 4, 5. Adquira sabedoria e adquira sabedoria e inteligência, que não te esqueças a palavra da minha boca. Amém. Não te esqueças. É por isso que nós temos que estudar, para adquirir sabedoria e inteligência. Sabedoria. Por isso nós temos que ler a Bíblia. Quem lê a Bíblia aqui? É isso aí, todo mundo lendo a Bíblia, que coisa boa, né? Nós temos que ler a Bíblia porque de lá vem a nossa salvação. Daquelas palavras lá, aquelas palavras é o que Deus deixou para nós. Aquelas palavras é a palavra de Deus. Por isso que nós sempre devemos ler a Bíblia. Sabia que o irmão Brana, ele diz assim, ó, um cristão ler e orar todos, ler a sua Bíblia e orar todos os dias. É, todos os dias nós devemos ler as nossas Bíblias. Porque assim, ó, você não come todo dia? Todo mundo come todo dia, né? Para ficar forte, ter força para estudar, para brincar, para fazer arte, né? Tem que comer, senão fica fraquinho. E assim é também a Bíblia. Aquilo é um alimento para a nossa alma. Se nós não se alimentarmos, nós vamos ficar fraquinhos. Fraquinhos, fraquinhos, fraquinhos. Entendeu? Quem tem um corinho para cantar? Vamos começar pela irmã Amanda. Irmã Felipe, passa o microfone para a irmã Amanda. Depois a irmã Micaela e a irmã Rebeca. Deus é tão grande, tão forte e poderoso, pois tudo Ele pode fazer. Meu Deus é tão grande, tão forte e poderoso, pois tudo Ele pode fazer. As montanhas são dEle, os vales também, as estrelas que brilham no céu.
montes são dele, os vales também, as estrelas, as flores também. Meu Deus é grande, tão forte e poderoso. Tão forte e poderoso, por tudo fazer. Meu Deus é tão forte, tão grande e poderoso, pois tudo ele pode fazer. As montanhas são dele, os vales também, e as estrelas que brilham no céu. Os montes são dele, os vales também, as estrelas e as flores também. Amém, amém, que coisa boa. Passa o microfone para a irmã Micaela. A irmã Micaela vai cantar o seu louvor agora. É em dupla? Olha que coisa boa! Aqui no meu coração. Quantos quer que Jesus Cristo fique aqui no nosso coração? Todo mundo, né? Vamos colocar a mão aqui no coração e falar assim, ó, Cristo, fica no meu coração. Amém. Quem lembra do que eu falei para estudar o tema? Pode responder. Todos juntos. O que que foi? Foi a parábola do semeador. E um semeador, ele é o quê? É um que semeia. Um semeador é aquele que semeia. Então, nós vemos a parábola do semeador. Nós temos essas crianças abençoadas que estudaram. E vocês vão contar a parábola para mim agora. Combinado? Vamos começar pelo irmão Felipe. Começa contando a parábola do semeador. Quando Jesus estava na beira do mar, na praia, aí quando ele ia sentar para contar a parábola, uma multidão, um monte de gente ia se seguindo para escutar. Aí ele sentou, depois ele começou a contar a parábola do semeador. E... Como que ele começa? Eles que o semeador saíram.
Aí o semeador, quando ele estava caminhando para semear, algumas sementes caíram do bolso dele. Tinha semente. E daí as sementes caíram, as aves que estavam por perto comeram. Amém. Agora a irmã Amanda pode passar para a gente? Lembra, mãe? Pode falar então. Depois, as outras sementes que caíram foi enterrar rachosa. É. E logo cresceu. Mas como que não tinha caído raiz, o sol queimou. As outras sementes caíram no meio do espinho e cresceu junto com o espinho, mas só que o espinho cresceu mais e a sufocou. E outra caiu em terra boa. Nasceu. Ela cresceu e deu muito mais frutos do que esperado. É isso aí, ó. Estudando, aprendendo. Melhor do que decorar é aprender. Então nós vemos aqui que uma semente caiu pelo caminho. A outra caiu em terra rochosa. A outra caiu em terra boa, mas tinha espinhos em volta. E os espinhos sufocaram ela. Mas uma caiu em terra boa e produziu muitos mais frutos do que esperado. Assim é a palavra de Deus. Você sabia que a palavra de Deus é semente? Tem um hino, né? Que fala, né? A palavra de Deus é semente. Né, pastor? Eu não me recordo muito dele, não, mas tem um hino que fala assim: a palavra de Deus é semente. E hoje, essa sementinha está sendo plantada aqui, ó, nos nossos corações. Sabia? Essa sementinha está sendo plantada no coração do irmão Felipe, da irmã Amanda, da irmã Emily, da irmã Marcela, da irmã Micaela, da irmã Rebeca. De todos nós aqui, ó. Todos nós que estamos aqui, Deus nos deu uma sementinha. Agora, que tipo de terra que nós somos? Nós não podemos ser aquela semente que caiu pelo caminho. Às vezes a gente escuta a palavra de Deus, mas caiu pelo caminho. Ah, foi embora. Nem prestei atenção no que o pastor estava falando. Nem prestei atenção na escolinha. Essa é a semente que cai pelo caminho. Aí tem outra semente que cai em terra rochosa, em terra dura, né? Quando o sol vem na terra rochosa, ela torra toda a raizinha da plantinha. Eu não entendo muito de plantas, mas isso... né? E aí, assim também nós não podemos ser. Quando o pastor fala assim: ó, crianças, vocês têm que ser obedientes pelo papai, pela mamãe. Não pode ser a terra rochosa que fala assim: ah, esse pastor está errado, não pode ser assim não. É, não é assim não. Essa é a terra rochosa. Aí tem a terra boa, mas com espinhos em volta. O que, que é esses espinhos? Esses espinhos é o mundo. Sabia que muitas das vezes o coleguinha na escola de vocês, ele vai falar, vai falar assim: nossa, seu cabelo, vocês não faz arte que nem nós, você não taca pedra no vidro que nem nós, vocês é chato. Esses são os espinhos. A palavra de Deus, a gente tem que cortar. Os papais estão aqui, ó, eles vão cortando os espinhos para crescer sem espinho, né? Quando o papai vê uma coisa errada, ele vai falar: filho, não é assim. Filha, não é assim. Ele vai cortando para não crescer entre espinhos. E aí tem a terra boa, que produz muitos e muitos frutos. É assim que deve ser o nosso coração para receber a palavra de Deus. Sabia? Como a terra boa. Quando a palavra de Deus vem no nosso coração, a gente fala assim: amém, Deus, amém.
Sabia que você, eu fico, olha, ficaria muito alegre ali, ó. Essas crianças, o pastor pregando, a gente cantando, a criança pode falar amém. Sabia? Pode dar glória a Deus, que nem eu dou lá atrás. Só, glória a Deus! Sabia? É. Pode dar glória a Deus forte. Quem sabe dar glória a Deus forte aqui? Ó, vamos começar. Irmã Rebeca, dá um glória a Deus. Glória a Deus! Amém! Aí vamos passando aqui, ó. Vamos ver quem dá glória a Deus. É uma Micaela. Glória a Deus. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Amém. Glória a Deus. Mais glória a Deus. A irmã Amanda. Glória a Deus. Amém. Eita, glória. Irmão Felipe. Glória a Deus. Agora todos juntos. Glória a Deus. É assim que tem que ser. Semente boa, né? Glória a Deus. Aleluia. Amém. É assim que a sementinha tem que ser. Tem que crescer nos nossos corações. E você sabia que essa sementinha ela é regada também. Se você não dá água para a plantinha, ela morre, né? E como que nós dá água para a sementinha que Deus está plantando no nosso coração? Quem sabe? Irmã. Tomando água. Escutando a palavra de Deus. Nós temos que regar. A irmã Marcela disse que não está passando muito bem. Ela pediu para sentar um pouco. Acho que o glória a Deus foi muito forte, né? Amém. Vamos estar orando, irmã Marcela. Toma um vento, toma um copo d'água, né? E assim é a palavra de Deus. Mas há uma maneira de regar, em especial, essa sementinha. Deus plantou a sementinha, nós conhecemos Jesus Cristo. E a maneira de nós jogarmos água nessa sementinha, irmã Amanda, irmã Felipe, sabe qual que é? É quando nós tomamos a decisão de se batizar, aí nós jogamos água na sementinha. Sabia? Isso é muito importante para essa sementinha crescer e dar frutos. Sabia? É muito importante, que nem o pastor falou para vocês na escolinha. Qual a idade certa de se batizar? É a idade que você tem consciência do que é certo e o que é errado. Então nós temos que regar essa sementinha, senão essa sementinha não vai crescer. Como nós vamos regar de outra maneira, irmão Gabriel? Nós vamos regar ela lendo a Bíblia, cantando em casa. Quem gosta de cantar em casa? Oh, eu também gosto muito de cantar em casa. Muito mesmo. Deixar eu canto o dia inteiro, assim, ó. Canto o dia inteiro. Né? E assim é essa maneira de nós regarmos. Nós temos que ser uma terra boa. Quem aqui quer ser terra boa para a semente de Jesus? Eu quero. Amém? Nós vamos cantar um hino, irmão Oséias. Amém, amém. Nós vamos cantar um hino assim, ó. Vem com Josué lutar em Jericó. Eu pedi para vocês trazerem o hinário. É o número 394. Vamos deixar todo mundo achar. Aqui é a irmã Rebeca. Amém. Vem com Josué lutar em Jericó, Jericó, Jericó. Vem com Josué lutar em Jericó, e as mulheres cairão. Suba os montes, levantar.
que os muros para mim, Jericó chegou ao fim. Josué lutar em Jericó, Jericó, Jericó. Vem Josué lutar em Jericó, e as mulheres caíram. Trombetas soarão, abalando céu e chão. E os muros para mim, Jericó chegou ao fim. Amém. Vem com Josué lutar em Jericó. Aleluias. E como depois de toda a batalha, como eu sempre digo, vem a recompensa, né? Hã? Tem um hino que fala assim, ó. Depois da luta vem a coroa, a recompensa é certa, é boa. Amém? É. Bom, Felipe. Tá? Essa daqui você dá para a irmã Marcela, tá? Amém? E essa daqui é para o professor das crianças. Não é não? Amém? Deus abençoe. Deus abençoe todas as crianças. E até domingo que vem. Domingo que vem nós vamos ter uns visitantes aqui. Uns irmãos amados. Né? Eu creio que vocês vão gostar muito, muito, muito. Amém. Amém. Glória a Deus. Neste momento, irmãos, vamos ficar de pé. Vamos orar pelos pedidos de oração. E lembrando da irmã Marcela também. Fechemos nossos olhos se você tem algum pedido. Somente creia. Tudo é possível. Somente creia. Há um Deus no céu que responde às nossas orações. Irmã Simone pede oração da igreja por sua família, por enfermidade. Simone, pedir oração também pelo aniversário da irmã Luciana, minha mãe, que está completando mais um ano de vida, completou dia 26 agora. Mais um ano de vida, com a graça de Deus. Creio que, em nome dela, posso dizer Ebenezer, até aqui nos ajudou o Senhor. Que Deus abençoe, minha mãe. E conceda forças e saúde. Oramos pela irmã Marcela também. Se alguém tem algum pedido, levante uma de suas mãos. Grandioso Pai Celestial, Criador dos céus e da terra. Pai, é confiado na Tua palavra que eu entro em Tua presença neste momento. Senhor, neste momento eu oro, Pai, pela Simone que pediu oração. Por sua família, por enfermidade. Eu não sei o que se passa, Pai. Eu não a conheço, Senhor. Mas eu sei que o Senhor conhece. Porque o Senhor é um Deus onipotente, onipresente, onisciente. Então eu peço, Pai. Ó Deus, cure esta família. Ajude esta família, Senhor. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Traga a saúde de volta para esse lar. Pai, também oro e peço, Senhor. E graças te dou. Pela minha mãe que está completando mais um ano de vida nesta jornada, Pai. Ó Deus, tudo, Senhor, que eu te dou graças é por vê-la aqui sentada neste banco, te louvando, adorando, Pai. Muito obrigado pela minha família, Senhor. Que o Senhor abençoe a rainha deste lar. Abençoe ela com muitos anos de saúde, de vida, em nome de Jesus Cristo. Pai, também oro pela minha irmã Marcela, que neste momento ela se encontrou passando mal, Senhor. Eu não sei qual sintoma que ela está sentindo, mas em nome do Senhor Jesus Cristo, está
tudo repreendido através do sangue de Jesus derramado lá no Calvário. Aquele mesmo Deus que curou o povo lá na época do irmão Brana, instantaneamente na época dos profetas. Senhor, eu peço em nome do Senhor Jesus Cristo que ela seja curada neste momento. Eu creio de todo o meu coração. E se alguém com a mão levantada neste momento, precisando de uma cura, precisando de uma libertação, precisando de um conforto, ó Deus, concede isso em nome do Senhor Jesus Cristo. Creia, creia nele, creia no Jeová, creia no Eu Sou. Ó Senhor, graças te damos em nome do Senhor Jesus. Amém. Amém, aleluias, aleluias. Moisés, meu inário ficou ali. Você poderia pegar para mim, por favor? Graças a Deus. Deus abençoe, meu irmão. Obrigado, viu? Vamos cantar o número 419. O Salvador. Muitas das vezes a vida se torna difícil. Muitas das vezes momentos vêm, mas lembre-se, há um Salvador. 419. Há um Salvador. Há um Salvador que você pode olhar os céus. Deus está ouvindo as suas orações. Deus ouve o seu clamor pelas madrugadas. Ele ouve. Quando o mundo te rejeitar, há um Deus que sempre esteve de braços abertos. Quando a vida se torna difícil, quando você não se sente alguém, quando a tristeza invade sua alma, quando das mágoas só restam feridas, quando o amor não é alcançado, quando o mundo te deixa de lado e o coração explode na dor, é hora de ter um Salvador, o Salvador. Ele é Jesus, que por você morreu na cruz. Sua vergonha e seu desprezo ele levou. Carregue a sua cruz juntinho dele, que a força dele te torna capaz. E o amor que o mundo não te deu, Jesus te dá. Do começo. Quando a vida se torna difícil, quando você não se sente alguém, quando a tristeza invade sua alma, quando das mágoas só restam feridas, quando o amor não é alcançado, quando o mundo te deixa de lado e o coração explode na dor, é hora de ter um Salvador, o Salvador. Ele é Jesus, que por você morreu na cruz. Sua vergonha e seu desprezo ele levou. Carregue a sua cruz juntinho dele, que a força dele te torna capaz. O amor que o mundo não te deu,
Jesus te dá. Amém, aleluias. Nós temos tempo aqui para mais um hino. Eu gostaria de cantar esse número 410. Eu gostaria que toda a igreja me ajudasse. Sempre vou lembrar da coragem, do amor, da firmeza e vontade, da fé e devoção da igreja do templo de Paulo, de Pedro e João. Aleluias. 410. Aleluia. Oh Deus. Da coragem, do amor, da firmeza e vontade, da fé e devoção, a igreja do templo de Paulo, de Pedro e João, que enfrentavam a fúria de Roma, mas nunca negavam sua fé de cristão. É um exemplo pra mim, verdadeira lição. Primeiros cristãos, meu Deus, reaviva tua igreja de novo, faz a chama arder neste povo. Aleluia! Eu queria ver a bravura dos santos em plena arena enfrentando os leões. Quanto mais a fogueira queimava, o sangue tombavam nas ruas, chegavam no céu com a vitória nas mãos. É um exemplo pra mim, verdadeira lição. Amor.
firmeza e vontade da fé e devoção. A igreja do templo de Paulo, de Pedro e João, enfrentavam a fúria de Roma, mas nunca negavam sua fé de cristão. É um exemplo pra mim, verdadeira lição. Oh, meu Deus! Oh, meu Deus! Reaviva a tua igreja de novo. Faz a chama arder neste povo, como foram os primeiros cristãos. Oh, meu Deus, reaviva a tua igreja de novo. Faz a chama arder neste povo, começando em meu coração. Amém. Podemos assentar, irmãos. Aleluia. Vamos adorar a Deus com as nossas ofertas. Aleluia. Oh, Deus. Aqueles nossos irmãos que enquanto cantavam iam sendo devorados por leões, dilacerados, Senhor. Ajuda-nos, Senhor. Ajuda-nos a ter essa mesma fé, essa mesma coragem. Aleluia. Nos ajuda, Senhor. Nós precisamos disso, dessa fé, desse reavivamento. Dá-nos isso, ó Senhor. Neste momento, vamos ao solo somente crer. Abra o seu coração para ouvir a palavra do Senhor. Somente crer. Só cantem, somente crer. Somente crer. Senhor Jesus, mais uma vez, Senhor, nós nos colocamos perante o seu trono de misericórdia, pedindo a sua graça sobre nós. Ajuda nós nessa noite, ó Pai. Fale conosco, Senhor. Usa o vaso
que de nada sou, Pai. Que o Senhor nos dê um pregador ungido e uma audiência com ouvidos ungidos para ouvir a Tua palavra. Toma controle, Senhor, deste lugar. Nós temos Te louvado, Senhor. Que o Senhor nos ajude, nos ensina a Te louvar cada vez melhor, com todo o nosso fôlego. Oramos, Senhor, para que cada um saia daqui abençoado. E que a irmã Marcela seja abençoada, e sua saúde seja restituída, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém, meus irmãos. Boa noite com Jesus. Deus abençoe cada um de nós nessa noite, né? Deus abençoe nossos irmãos também na audiência. Cada um dos irmãos que nos acompanha, em especial o irmão Daniel, né? O irmão Daniel Faria Pires estará conosco no próximo culto, né? Participando da ceia aqui conosco. E eu já vou dizer assim que o irmão Daniel, ele está com desejo de vir morar para cá. E vamos ajudar em oração, né? Ele, a esposa, desejoso, querem vir para cá. E que Deus possa abrir as portas, né? Confirmar, né? Confirmar, eu disse para ele. Ora. Ora, né? E motivo, objetivo, né? Difícil, né? Estar lá sozinho, né, irmão? Uma vez no mês, dar os cultos lá, uma vez cada 45 dias. Mas nas vossas orações, lembra dele, né? Que Deus possa abençoar. E o desejo dele é estar aqui. Eu creio que quando ele vir aqui, sexta-feira ele já vai estar aqui com a gente. Volta na segunda. Vai aumentar mais o desejo, né? Amém? Deus abençoe a irmã Luciana, está aniversariando, né? Mais um ano de vida. Esse mês é o mês do aniversário, né? Meu Deus do céu. Tem mais gente que a gente conhece aí fazendo aniversário também. Que não é próximo, mais longe, né? Que bom, né? Vamos ficar de pé, irmãos. Vamos fazer a leitura. Deus abençoe as crianças na escolinha. São João 12, Evangelho de São João. Nós estamos nesse estudo, irmão, um pequeno estudo sobre as 10 virgens. Iremos falar futuramente sobre os 144 mil judeus, as virgenessas, né, virgem prudente, 144 mil judeus e a marca da besta. Tudo em uma mensagem que o profeta pregou. Essa mensagem é importante para que se abra os olhos e que cada um de nós se posiciona, né? Se posiciona cada vez mais, né? Cada vez mais. Não podemos estar descansados. São João 12, versículo 23 em diante. E Jesus lhes respondeu dizendo: é chegada a hora que o Filho do Homem há de ser glorificado. Na verdade, vos digo, se o grão de trigo caindo na terra não morrer, fica ele só. Mas se morrer, dá muito fruto. Quem ama a sua vida, perdê-la-á. E quem neste mundo aborrece a sua vida, guardá-la-á para a vida eterna. Se alguém me serve, siga-me. Se alguém me serve, siga-me. E onde eu estiver, ali estará também o meu servo. E se alguém me servir, meu Pai o honrará. Que o Senhor Jesus abençoe a leitura da sua palavra. Amém. Vamos assentar, irmã Suzana, no teu hino. Bateu com a leitura, né? O hino era esse que o irmão Gabriel está tentando cantar. Mas o chão só dá se a gente planta, se a gente não planta,
o chão não dá. É essa, meu Suzano? Né? É esse que ele está tentando cantar? É esse que ele está tentando cantar? Não é? Vocês conhecem, né? Mas o chão só dá. A palavra de Deus é a semente. Não, acho que a palavra de Deus é a semente, né? A palavra de Deus é semente. Toca para nós. Né? Esse dentigo, o pastor Oswaldo, gostava de cantar esse louvor. Ele ia subir para pregar. Pregador raiz, sabe? Não pregava mistério, mas pregava a palavra com a família, filhos. Perdão, tá aí? Tem nem nada, não? Dá o dó maior. Vocês conhecem? Não? Conhece? A palavra de Deus é semente, vai caindo, caindo, caindo. Quando a gente pensar que está morta, vai nascendo e brotando e crescendo. A palavra de Deus é semente, vai caindo, caindo, caindo. Quando a gente pensar que está morta, vai nascendo e brotando e crescendo. Jesus Cristo é videira real, veio ao mundo para nos salvar. E na la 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 divina, na la la ya la la ya. A palavra de Deus é semente, vai caindo, caindo, caindo. Quando a gente pensar que está morta, vai nascendo e brotando e crescendo. Amém. Amém. Mais ou menos assim, né? Obrigado, irmão. Tem muitos hinos antigos bons, né? É, quem ama sua vida, perdê-la. E quem neste mundo aborrece sua vida, guarda-la para a vida eterna. Bom, irmãos, vamos dar continuidade, né? O profeta, ele deixa bem claro nessa mensagem as 10 virgens. Ele faz uma advertência. Eu não consigo ver, já foi feita essa pergunta no plenário, já foi chamado um pastor de nome, que ele não soube responder com 100% de resposta assertiva. As virgindécias, está na mensagem ou está na denominação? Então você vê que é uma pergunta em que um plenário inteiro de 300 pastores, ninguém se pôs para responder. Então o pastor já aqui chamou esse pastor de nome, responde. Então ele respondeu assim: está nas mensagens e está na denominação. Eu não creio que está na mensagem. Não creio. Eu até hoje não vi que a Virgem Nessa está na mensagem. Vocês podem ler a mensagem das 10 virgens. O profeta deixa bem claro nessa mensagem. Eu estou estudando o selo para ver se onde eu vejo algo a mais no selo, porque a 10 virgens foi pregada, creio que foi 11 de setembro de 1960. E o selo foi pregado em 63. Pode ser que o profeta diz algo. Então, se eu encontrar, eu não tenho problema, varão. Encontrei algo a mais e eu sou humilde para dizer não. Mas até hoje, onde eu tenho lido e estudado, e eu tenho questionado outros pastores mais velhos, e não tem respostas também. Eles não têm resposta. Eu não vejo que a Virgem Nessa está na mensagem. Baseado nessa mensagem aqui, o Mombrana, ele diz assim que a Virgem Nessa sai da denominação. Está na denominação. Ele cita várias denominações que prega a segunda vinda de Cristo, que estão esperando o arrebatamento,
que algumas denominações, elas estão na santificação, são virgens, mas elas não têm o azeite. Elas não têm. Elas não podem ter a totalidade do Espírito Santo, porque para ter a totalidade do Espírito Santo tem que ter, crer na mensagem. Agora, esse povo que vai ficar fora do arrebatamento, porque dentro da igreja há três classes de crente, e dentro da igreja, desse povo que crê na mensagem do Brasil, uma pequena minoria vai subir. Uma pequena minoria. Então, até agora, eu consigo afirmar com toda segurança, quem não subir no arrebatamento perdeu a salvação. Perde a salvação. Porque foi dado a luz da palavra do Evangelho. É lógico, você vai falar da eleição, né? Mas o eleito, ele segue os frutos do eleito. O profeta, ele chega a dizer que deixa eu ver aqui, Enoque, ele andou 500 anos com Deus. Só 500 anos. Só 500 anos. Ele não andou 10 anos, depois parou, andou um pouquinho mais, depois voltou. Não, ele andou 500 anos com Deus. 500 anos com Deus. Mas nós vamos ler. Porque a minha preocupação é essa aqui, ó. A minha preocupação é essa aqui. Com o ensinamento que trouxe a formalidade no correr dos tempos, dos anos, à igreja, e trouxe comodismo. Como eu já tenho dito, tenho colocado destaque, um ênfase sobre esse assunto, que o eleito é baseado simplesmente no batismo em nome de Jesus Cristo e no crer no profeta. É o sinal da eleição. Isso não é sinal da eleição. Vocês podem ser batizados em nome de Jesus Cristo e todos se perder. Eu posso ser batizado em nome de Jesus Cristo, crer no profeta, pregar a mensagem do profeta. E Paulo diz assim: cuidar de salvar muitos e eu mesmo me perder. Vocês acham que todos os ministros serão salvos? Eu achava também, mas não acho mais. Vocês acham que todos que cantam louvor maravilhoso serão salvos? Não serão salvos. A prova da eleição está no terceiro átrio. Está entrada em Canaã. Não tem problema ter passado pelo Mar Vermelho, ter visto as maravilhas no Egito que Deus fez através de Moisés. Não tem problema ter visto sobrenatural ali no deserto. À noite, a coluna de fogo, de dia, a nuvem. Muita coisa, né? Sobrenatural. Mas se perderam e não foram salvos. Então, tem que haver-se uma preocupação do zelo da sua salvação, porque é uma corrida. O profeta, ele chega a falar em várias mensagens que você não pode deixar para amanhã, para hoje. É uma corrida, você não pode estacionar, você tem que avançar. Foi batizado? Foi. Saiu do Egito? Sim. Entrou no deserto? Entrou na santificação? Sim. Foi santificado? Foi liberto? Sim. Agora é Canaã. É Canaã a entrada. Josué e Caleb, quando eles entraram lá, eles chegaram a trazer evidência de Canaã. Um cacho de uva, dois tiveram que carregar um cacho de uva. E eles até mostraram a evidência para a nação. E eles gostaram da evidência. Mas é claro, né? A evidência é boa, é maravilhosa. Mas para entrar em Canaã, eles tinham que lutar contra o gigante. Eles tinham que desocupar a terra. Eles tinham que pelejar. Não é assim fácil.
Para você entrar em Canaã, nós temos que lutar contra nós mesmos. O nosso maior inimigo chama nós. Acho que é fácil? Não é fácil, não. É fácil dobrar o joelho? Né? É fácil perdoar? Né? Ah, pode falar, irmão. Todo mundo pode falar que tem o Espírito Santo. Mas pergunta se perdoa. Pergunta se ama. Não vou falar nem de inimigo. Vou falar de amigo. Não estamos no nível de amar nem perdoar nossos amigos. Você está entendendo? E o inimigo então? Né? O profeta, ele falou que Jesus, ele viveu para os seus inimigos. Então quando a gente faz algo de bom para um irmão, a gente se sente até assim, ó, estou fazendo algo para Deus, né? Eu estou cumprindo, né, os mandamentos de Deus, mas não é isso ainda. Não é isso. É algo de bom para aqueles que te odeiam. É para aqueles que te apedrejam. Então a gente tem que orar. Estão vivendo hoje no Brasil numa guerrilha. Vocês sabem o que é guerrilha? Estão vivendo nisso. E eu não preciso sair nem do nosso companheirismo para mostrar isso. É só para vocês sentir a gravidade, né? A gravidade da coisa. Então, dentro dessa agitação, dentro dessa guerrilha, há uma semente eleita. Há uma semente eleita que vai levantar a mão e dizer, não, perdoa, não, deixa ele. Ele, Deus, ela e Deus. Né? Se eu puder, eu vou ajudar. Judas, não se alegreis, porque se vos sujeitais os demônios, mas alegreis por estar o vosso nome escrito no céu. Revelação do selo, primeiro selo, 114. E Judas estava com ele. Judas estava com ele. Mas o que aconteceu? Quando se tratou do grupo eleito subir lá no Pentecoste e realmente receber o Espírito Santo, Judas não estava. Judas estava na multiplicação dos pães. Ele estava no avivamento. Quando a igreja estava cheia, que tinha 10 mil pessoas na igreja de Cristo, 10 mil pessoas, quando Jesus tinha 200 pregadores para ele, já pensou 200 pregadores? Imagina o tamanho do púlpito da igreja de Jesus. Ele tinha 70 discípulos, ainda tinha os 12 apóstolos. Judas estava lá, todo engravatado, internado, nos dias de hoje, né? Estava lá. Momento maravilhoso, neste encontro, vamos dizer assim, encontros. Quando houve a multiplicação do pão, Judas estava lá. A multidão estava lá, os 200 estavam lá, os 70 estavam lá. Quando houve expulsão de demônio, todos eles ficaram felizes, maravilhados. Mas Jesus falou assim, não se alegrei com isso não. Está entendendo? Lá, olha, expulsou o demônio. O que você tem feito de bom? Né? Oh, eu gosto de falar, porque as pessoas colocam muito ênfase em um lugar. Né? Se o pastor orar, tipo, um cadeirante levantar, pronto, aquele pastor hoje da mensagem é que Deus está usando. Se o pastor orar pelo enfermo e o enfermo for curado, é ele que está a bola da vez. É desse jeito. Mas Jesus disse, não é nada. Nada. Não se alegrei por essas coisas, não. Não se alegrei com essas coisas. Mas lá no Pentecoste,
se alegreis, o vosso dom está escrito no céu. Judas estava com ele, mas aconteceu, quando se tratou do grupo eleito subir lá no Pentecoste, realmente recebeu o Espírito Santo? Né? Realmente? Porque a pessoa, ela pode, vocês lembram do Mombrana? Quando houve, ele foi lá no Pentecostais, e aquela, o homem falando em língua, ou interpretando, que maravilha, que avivamento, a igreja se calou, e todo mundo ouvindo aquela profecia, mas, quando o Mombrana cumprimentou um, ele pôde ver que um era um hipócrita, e ele ficou perplexo, como que um homem desse pode estar sendo usado por Deus, e vivendo com a mulher, com outra mulher, casado, tendo outra mulher, e quando ele lá cumprimenta o outro irmão, realmente era um cristão, realmente era o que ele estava mostrando ser, realmente recebeu o Espírito Santo, realmente, a hora que precisa do eleito, realmente mostrar que tem o Espírito Santo, essa hora que ele vai mostrar quem ele é. Vocês conseguem entender isso? Vocês conseguem entender? Eu gosto de falar na segunda pessoa, mas fala para si próprio. Você consegue entender eu cheio do Espírito Santo e dar as costas para alguém? Virar o rosto para alguém? Como eu posso ter o Espírito Santo se eu odeio alguém? Judas mostrou que na realidade era. É nessa hora que o eleito mostra quem ele é. É nessa hora. É nesta hora. Aí você vai fazer seu próprio teste, entendeu? É lógico. Se não estamos, estamos em falta, tem que dobrar o joelho. Senhor, me ajuda a amar, me ajuda a perdoar. Liberta eu, um demônio. Liberta eu disso. Aí o profeta diz, ele estará lá no juízo. Não é o que começa. Às vezes a história não é até tão boa. A história começa ruim, mas é o quanto, aonde termina. Tem que terminar lá no Pentecoste. Tem que terminar lá em Canaã. Assim os livros abertos, foram abertos. E um livro, a vida foi aberto. E todo homem foi julgado deste modo. Agora a noiva encontra-se lá com Cristo para julgar o mundo. Paulo diz, ousai-vos, falando a noiva, tendo algum tipo de queixa uns contra o outro, e perante a lei injusta, não sabeis que os santos hão de julgar a terra? Está vendo? Aí está, os santos vão julgar a terra e tomar posse dela, isso mesmo. Diz, como é que vai um grupinho como esse? Não sei, como acontecerá? Mas ele diz que acontecerá, portanto que eu saiba, isso encerra o assunto. Agora veja, agora note, os outros mortos, preste bem atenção, os membros de igreja, membro da igreja mortos, não reviveram até os 1000 anos. E então nos 1000 anos, eles foram reunidos, outra ressurreição veio, que é a segunda ressurreição, e eles foram reunidos. E Cristo e a igreja, a noiva, não a igreja. Às vezes o profeta fala, a igreja, Cristo é a igreja. Mas é a igreja noiva. A igreja é virgem nessa. A noiva é virgem prudente. Então eu tento consertar aqui para não confundir. A igreja é noiva. A noiva, Cristo é a rainha. A noiva se apresentará lá. Eles foram separados como a ovelha das cabras, isto mesmo, é aí que os membros de igreja aparecem, se eles ouviram, preste bem atenção,
Se eles ouviram a verdade e rejeitaram a verdade. Isso aqui é um ponto fundamental. Se eles rejeitaram a verdade, então o que será dito quando a grande coisa for apresentada na tela? Quando até os seus próprios pensamentos estarão ali? O que você pensou acerca disto? Como você vai escapar disto? E bem ali na tela dos céus e a grande televisão de Deus ali são os seus próprios pensamentos se rebelando. Seus próprios pensamentos falarão contra você naquela hora. Porque não é toda a igreja que concorda com a mensagem do profeta. Não é toda a igreja que concorda com o que está lendo, que o profeta fala. Às vezes você está no banco e fala, não creio nisso não, não é bem assim não. Porque quando nós cremos realmente, nós tomamos para si essa palavra. O profeta fala assim, foi mal interpretada. Então crer é tomar para si. E quando a pessoa realmente crê, ela toma para si. Quando a pessoa crê que realmente deve perdoar, ela não espera 6 meses, 1 ano, 20 anos. Que absurdo, irmão. Pastor Jeanins, há uns 20 anos atrás, ele pregando sobre as dimensões, e quando chegou na quinta dimensão, ele disse assim, ó, irmão, as 7 dimensões estão na gente, só que a quinta não pode ter ninguém lá. Até tem aqui em dimensão, mas lá não pode ter ninguém. E começou a pregar e pregar, e dizendo assim, eu preguei essa mensagem em tal igreja, e quando terminei de pregar, veio uma irmã, subiu no púlpito chorando e pedindo perdão para o pastor dela. Pastor, me perdoa. Há 20 anos atrás o Senhor falou uma palavra que me magoou, e até hoje guardo rancor, mas hoje o Senhor está liberto. Quem está liberto, na verdade, é ela, né? Quem sofre é quem não perdoa, né? Então, a pessoa tranca na quinta dimensão tantos anos, está atrofiando na cama, está morrendo, e as doenças vêm porque tem tanto ódio, tem tanta raiva, e só de falar da pessoa volta lá 20, 30 anos atrás. Você está entendendo? E às vezes a pessoa não concorda. Você tem que perdoar, perdoa hoje. A Bíblia não diz que para o errado pedir perdão, ela diz para o certo. Quem é o certo numa discorda? Hã? Se eu contender com o Moisés aqui, ou com o Gabriel, vai dar 2 bicudos. Um fala que está certo, o outro fala que está certo. Então Jesus falou, não é o certo falar pedir perdão. É o certo, porque os dois vai estar certo. Nunca ninguém tem um errado. Então é o certo mesmo. Então todos os pensamentos estarão ali falando contra si mesmo. Isso é o igrejeiro. Seus próprios pensamentos falarão contra você naquela hora. É por isso, se você fala uma coisa e pensa outra, é melhor parar com isso. Ponha seus pensamentos em Deus. Se até aqui você tem comportado como igrejeiro, então para com isso. É isso que o profeta está dizendo. Se você não acordou para a vida cristã ainda, então ele fala, pare com isso. Pare com isso. E ponha seus pensamentos em Deus. Mantenha os seus pensamentos puros. E fique firme nesta posição. Mantendo seus pensamentos em Deus e puro. Essa é a pura lei, tá? A igreja noiva. Puros. E fique firme nessa posição. E fale a mesma coisa o tempo todo. Aí está a coisa. Eu falar aqui e falar outro depois. Eu cantar um hino aqui e viver esse hino totalmente oposto ali fora. Nós vestir uma armadura de ovelha aqui e lá fora deixar a armadura e, né, vestimento e vestir de bode.
nós tenhamos que ser verdadeiro. Aqui distingue a eleição. O eleito, ele não tem divisória, não tem divisória não. Ele não tem uma fábrica de divisória, aqui não. Aqui não, tem divisão aqui. É indivisíveis, é isso, irmão Gabriel? O eleito é indivisíveis, não tem divisória. Se perguntaram para o pastor Mauro, você está no companheiro de Goiânia? Ele falou assim, eu sempre estive no companheirismo universal do sangue de Cristo. Aleluia. Qual que é mais importante? Estamos sobre o companheirismo do sangue. E todos aqueles que estão debaixo do companheirismo do sangue, tenhamos comunhão com ele. A divisão é para aqueles que não estão debaixo do sangue. Aí complementa, é claro que eu estou no companheirismo de Goiânia. É claro que eu estou. Mas acima de companheirismo, estão no companheirismo do sangue. Não tem divisória. Eu posso amar meu irmão lá da África, eu posso amar meu irmão lá da Alemanha, eu não quero saber de onde ele crê na mensagem, ele crê no profeta, ele é um cristão. O profeta chegava e perguntava assim, você é um cristão? As pessoas não entendiam. Fala, não, eu sou batista. Eu não perguntei se você é batista, você é um cristão? E vocês sabem que as pessoas hoje estão com esse espírito? Ele diz assim, as pessoas não digam para outros, você é um cristão? Você crê na mensagem do profeta? Não. De qual companheirismo você é? De qual companheirismo? De qual companheirismo? Somos o companheirismo do sangue de Cristo. Só há um lugar. O bom pastor Mauro foi bem taxativo, falou assim, se nós colocar o companheirismo em um lugar, isso é denominação. É denominação. Assiste o culto de quinta-feira, uma maravilha, culto da família. Eu aconselho todos a acompanhar o pastor Mauro. Louvado seja Deus. Todos. Ouve a mim e ouve o pastor Mauro. É, irmãos, é só uma extensão, né? Ele não sabe, pastor Mauro não sabe disso, mas não é uma extensão de Anápolis. Deixa eu ver onde eu parei. Então, fique firme nessa posição e fala a mesma coisa o tempo todo, está vendo? Bem, vou dizer que crerei nisso, mas vou verificar. Aí ele segue. Está chegando ao final. Está chegando, amigo. Eu creio quando não sei. Eu não posso lhe dizer mais alguma coisa. Quero viver esta noite como que se fosse esta noite. Quero eu estar preparado. Está vendo? Pode ser que ele venha ainda esta noite. Ainda esta noite. E pode ser que não venha por 20 anos. Mas se ele vir esta noite, vai dar tempo? Não, eu creio que quem tiver algo para consertar não sobe, né? Mas se Jesus me buscar esta noite, vai dar tempo de eu pegar o telefone? Oh, irmã Rebeca, oh, desculpa, viu? Oh, irmão Zé, me perdoa, viu? Né? Vai dar tempo? Né? Se der tempo, amém. Mas se não der? Eu não sei porque que as pessoas demoram tanto para consertar as coisas. Pode ser que ele venha essa noite. Eu estar preparado, está vendo? Pode ser que ele venha ainda esta noite. Pode ser que não venha por 20 anos. Não sei quando isso, quando ele virá. Mas seja quando for. E minha vida pode terminar esta noite. E então, o que quer que eu tenha feito? Aqui está terminado nesta hora.
está terminado nesta hora. Parece que muitas pessoas parece que vão viver 100 anos. Meu Deus do céu, que fé, né? Parece que vão viver 100 anos. Eu sempre criei que eu ia morrer todo dia. Eu parei com isso, né, professor Suziano? Mas sempre achei que todo dia eu ia morrer. Depois de 33 anos, eu achei que qualquer hora. Aí eu parei de ir com isso. Uma hora eu vou. Será que eu não estou indo mesmo? Eu tenho que encontrar com ele no juízo. Do modo que me conduzi aqui. Vocês estão vendo como que é? Do modo, será que do modo que nós estamos conduzindo aqui, está certo? Está certo? A direção em que a árvore se inclina é a direção que ela cai. Não, mas está caindo para o lado do inferno. As pessoas, não, é eleito. Está se afundando no pecado. Não, mas Jesus é bom e ele vai me salvar, porque eu creio nessa mensagem. Irmão, vamos parar com isso. Lembre-se, quando foram comprar azeite, agora espera um minuto, Mambrana. Não tenho certeza. Quando elas foram comprar azeite, quando elas voltaram, a noiva havia ido e a porta estava fechada. Elas bateram e disseram: deixa-nos entrar, deixa-nos entrar. O Mambrana bate do puto várias vezes: deixa-nos entrar. Mas elas estavam fora, nas trevas exteriores. Tem gente que só na beira da morte que clama. Tem gente que só quando ganha a caixa de lenço que vai chorar, que vai clamar. Meu Deus do céu, irmão. Assisti na escola hoje, de Anápolis. Casal da Cristã no Brasil, há 5 anos acompanha o pastor Mauro. Vida transformada só de assistir tudo de Anápolis, tudo. Sabia o nome de quase todo mundo lá. O nome de quase todo mundo. E eu que acompanho há mais de 5 anos, ou 5 anos também, eu só sei pastor Mauro, nem o irmão dele não gravo direito, eu sou ruim de gravar nome. Mas viajou 800 quilômetros para assistir 2 cultos ou 1 culto. Que coisa! Eu creio que Deus vai trazer a completa revelação para ele e vai se batizar. Ou muito sincero. Mas tem gente, irmão. Tem gente que não dá valor. Tem gente que está dentro e não dá valor. E gente que vem lá de fora dá valor, mas que visão é essa? Viajar 800 quilômetros? Agora, se você quer um tipo disso, veja, no tempo de Noé, Jesus disse, referiu-se a isso. Agora, no tempo de Noé, eles entraram na arca. Mas eles foram levados sobre durante o tempo do juízo. Mas isso não tipificou a noiva de Cristo. Noé não tipifica a noiva de Cristo. Noé tipifica a Virgem Nécia. A Virgem Nécia é salva na tribulação. Na tribulação ela é santificada e recebe o Espírito Santo na tribulação. Mas a Virgem Prudente ela sobe antes da tribulação. Enoque tipificou a noiva. Enoque, Noé passou pela noiva, passou pelo período da tribulação e sofreu e tornou-se um bêbado e morreu. Mas Enoque andou diante de Deus por 500 anos. Andou diante de Deus 500 anos. É aí que eu falo. Aí é que eu digo que Abraão não precisava de um avivamento para a fé dele ficar firmada, não. Eleito tem que se firmar sobre a palavra.
ele tem que se firmar sobre a revelação da palavra, nem que fica sozinho, mas ele não deve se contaminar. 500 anos, irmão. 500 anos. Quem estava com Enoque? E teve um testemunho de que agradara a Deus com fé de arrebatamento. E simplesmente começou a caminhar e subiu pelos céus e foi para o lar sem mesmo provar a morte. Nunca morreu de modo algum. Esse é o tipo de nós. Os que ficarmos vivos não precederemos, ou quer dizer, não impediremos os nossos irmãos que dormiram. Esse mesmo tipo de pessoa que estão adormecida, nós não impediremos o que adormecer por causa da idade humana, no estado da idade humana. Elas morreram lá atrás, mas não estão mortas, estão dormindo, amém? Estão adormecidas, não mortas. É a única coisa que necessitam é o noivo acordá-las, sim? E nós que ficarmos vivos, não impediremos aqueles que adormecem, que adormeceram, porque a trombeta de Deus soará e os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. Então nós que ficarmos vivos, seremos arrebatados juntamente com Ele, nos encontraremos com o Senhor nos ares. Oh, glória a Deus. Eu tenho vontade de ler a história da minha vida, a parte onde já fiz o áudio, não sei quem, alguém já escutou. Onde Mombrana vai lá, onde ele tinha uma casa lá, até a cadeira que ele gostava estava lá, que levaram dele. O engraçado assim, força de expressão, o interessante é que Hope, ela não está preocupada em voltar. Ela não quer ficar aqui com o Billy Paul. Ela não quer ficar com o Mombrana. Ela simplesmente diz para ele: Billy, você não sabe o que é o céu. Você prega, mas você não sabe. Só prometa-me algo, que você não vai se preocupar. Prometa. Prometa, nós está melhor que você. Em outras palavras, não quer voltar não, você está chorando à toa. Deus permitiu isso, né? Que foi isso? Como Enoque, você sabe, Noé observava Enoque. Porque quando Enoque desapareceu, ele soube que o juízo estava próximo. Ele passou a ficar perto da arca. Mas Noé não subiu. Ele subiu só um pouquinho e passou sobre a tribulação. Ele foi levado a atravessar o período da tribulação para morrer. Está vendo? Mas Noé foi levado a atravessar. Enoque foi transladado. Sem morte. Um tipo da igreja sendo arrebatada com aqueles que estão adormecidos, para se encontrarem com o Senhor nos ares. E o restante da igreja é levada, a igreja, a Virgem Nécia, é levada ao período da tribulação. Não consigo entender nada mais disso, eu mesmo, Enoque arrebatado sem morte. Aleluia. Nessa mensagem das virgens, o Mombrano vai dizer que você só é inocente até você ouvir a verdade. Você ouviu a verdade, você é responsável. Se você não viver essa mensagem, você está fora. Ele chega a dizer que ele salvará a todos que nunca ouvirão falar do Evangelho. Porque não ouvirão, e ele não é injusto de condená-lo. Vamos encerrar por hoje aqui, e semana que vem nós continuamos na outra semana, que é a próxima semana, é ceia.
Esta é a verdade. Só sou responsável por dizer isto. Vocês compreendem? Na próxima culto, nós vamos mostrar dentro da mensagem aqui, que aqueles que ouviram essa mensagem e não obedeceram, vai ficar para trás. Nessa mensagem. O profeta, ele vai dizer que a Virgem Inés foi dada uma porção da palavra, e no tocante a essa porção, eles permaneceram fiéis àquilo que foi dado a eles. Eu conheço gente assim da denominação. Eu conheço senhores que você vê que são cristãos. Eu conheço pessoas que em neves de denominações, de uma boa denominação, que eles são fiéis a Deus naquilo que foi dado. Você vai encontrar muitas pessoas assim. Não foram chamados para essa mensagem. Eu ficava pensando, meu Deus, Theo Robson, por que que ele não pregou essa mensagem? Ele andou com mão brana. Oron Robert. Theo Robson testemunhou do mão brana. Vocês viram o vídeo testemunhando do mão brana, que era Cristo. Está na internet, testemunhando antes de morrer. Mas não foi dado a ele. O Mambrano chega a dizer que Oral Robert e Billy Graham é os dois anjos que foi para Sodoma. Eles têm uma mensagem para tirar a Virgem Nessa de Sodoma. Então não precisamos ficar atacando pedra. É, Billy Graham foi um grande evangelista, mas não creu na mensagem de William Branham. Mas é claro, não foi dada a revelação a ele. Ele só viu Genésia, um grande poderoso pregador como Billy Graham, como Telo Hobbes, como Oral Robert. Mas Deus deu a revelação da mensagem a você. Você vê que coisa, irmão. O que é uma eleição? E o que você vai fazer com essa revelação? Hã? Vamos encerrar. Sou responsável por dizer isso. Vocês compreendem? Não é tanto por vocês, mas por essas fitas que eu estou gritando. Né? Isso aqui é fita. Fita expressa. Porque eu sei para onde elas irão, por todas as partes. Então isso que é, Eva foi enganada e tomou parte da palavra, Moab foi enganado, as virgens loucas foram enganadas, a igreja está enganada, as denominações estão enganadas, vem, fique com a palavra. Fique com a palavra. Por isso é importante você ler, para que você não deixe essas semeaduras que Satanás jogou da semente do ódio cair em terra fértil no seu coração. Você repugnar isso. O Mombrana diz: a melhor maneira cristã é você dar a mão para o seu irmão quando ele está em pecado e tirá-lo do buraco. Fique exatamente com ela, não saia nem um pouquinho dela. Permaneça correto com ela, a noiva. Noiva, você quer uma mensagem para a noiva? Fique com essa mensagem, não sai nem um pouquinho dela. Aqui tem tudo, irmão. Permaneça com ela, siga bem frente, siga bem em frente, como Deus disse para fazer. Não importa o que as pessoas digam, não importa se criticam, não importa se vão zombar, não importa. Ora, naquele tempo, o Mombrana, ele era desejado a pregar nas denominações, mas as denominações falavam: ó, Mombrana, mas se eu te colocar aqui, eles vão me tirar do meu companheirismo, porque você prega contra as mulheres, você prega muito duro contra as mulheres. Ó, Mombrana, mas se eu pregar isso aqui, eu vivo da igreja. Mombrana dizendo assim: eu prefiro comer pão seco e beber água de riacho do que me comprometer com essa palavra.
irmão, a verdade, às vezes nós vamos ficar sozinhos, porque a Bíblia, o Mombrano diz que o abandono virá, virá para aqueles que permanecer com a palavra. Amém. É. Siga bem em frente como Deus disse para fazer. É cada coisa, irmão. A gente tem cada experiência, se fosse contar aqui. Não importa o que outras pessoas digam, mantém-se na linha de Deus. Agora as virgens loucas, ela perdeu o seu lugar. Nós sabemos disso. Ela comparece no juízo. E se ela, olha aqui, ó, já ouviu a verdade, ela está condenada. Mensagem às 10 virgens, parágrafo 238. Se ela já ouviu a verdade, ela está condenada. Se a virgem nessas, né, vamos dizer assim, ouviu a verdade, não creu, ela está condenada. Isso é correto. Você nunca encontrará Jesus em nenhum lugar, a não ser aonde você o deixou. Amém, irmãos. Eu creio que isso vai nos ajudar a você confiar em Deus. Entendeu? Confiar em Deus. Confiar em Deus. E deixa Deus ser Deus. Deixa Deus ser Deus. Deixa Deus agir. Fique no seu lugar, amando uns aos outros, orando um pelos outros. Se tem problema lá, tem problema aqui, deixa Deus ser Deus. Problema que tem muita gente que não quer deixar Deus ser Deus. Deixa Deus agir. Só ama, só perdoa, só intercede. Faça como o pastor Mauro disse: eu não oro mais dizendo, Senhor, quando vejo um companheiro caído, tem misericórdia do meu companheiro fulano. Eu não oro mais quando tem um casal desfez o casamento, uma jovem que caiu, Senhor, tem misericórdia. Não, ele ora assim, é assim que eu tenho orado também, eu, com firmeza. Senhor, tem misericórdia dele e de mim. Tem misericórdia daquele casal, mas tem misericórdia de mim também. Tem misericórdia daquele jovem, tem misericórdia de mim também. Tem misericórdia dele e de mim. Vocês estão entendendo? Então, é graça. É graça, não sou melhores que ninguém. Você vê, explodiu a bomba em tal lugar. Não, Senhor, tem misericórdia dele, tem misericórdia de mim também. Não adianta nós ficar que nem aquele esquilinho lá na frente da águia, e agitado para lá, agitado para cá. Não, se coloca no lugar da águia, só olha, e bate as asas, e voa nas alturas. Amém? Vamos agradecer a Deus. Senhor Jesus, obrigado, Senhor, por tudo que o Senhor tem nos ensinado. A não ser como aquele esquilo agitado, barulhento, que perturbou aquela águia, e o Mombrano observando aquilo, a calmeza daquela águia, e de repente simplesmente bateu asas e voou nas alturas. Senhor, o momento que estão vivendo, Senhor, não é de ficarmos agitados, não. O diabo quer que ficamos agitados. Mas nós somos águias. Se tivermos que orar um pelos outros, vamos orar assim, Senhor. Tem misericórdia desse companheiro e de mim. Tem misericórdia desse casal e de mim. Tem misericórdia dessa jovem e de mim também, Senhor. Porque somos falhos. E amanhã, Senhor, não sabemos o que será de nós. Não temos condições de julgar e condenar ninguém. Em nome do Senhor Jesus Cristo, nós te agradecemos, Senhor. Te exaltamos, Senhor, por tudo. Abençoe a tua igreja. E até domingo, Senhor, cada um de nós possamos estar firmados em ti, com essa expectativa de mais um culto, em nome do Senhor Jesus. Vamos cantar um corinho. Ore em favor de um culto de oração. Quantos têm desejo de um culto de oração? Então ora, né? Deus pode nos dar um culto de oração.
A gente pode tirar um dia de serviço, cancelar mais um dia de serviço e ter um culto de oração. Só que todos têm que vir, né, irmão Oséias? Amém? Irmã Edna Aparecida, Deus abençoe. Andrelinda Silva, Edna Aparecida, Cristina Canhete, Elenir Almeida, irmão Daniel. Deus abençoe a todos que assistiu. Em nome do Senhor Jesus Cristo, irmão Daniel Pires, até sexta-feira já estará aqui conosco. Ré maior. No meu coração, no meu coração, vem hoje habitar, ó Cristo, vem para morar, vem para ficar no meu coração, ó Cristo. Corinho 1. No meu coração, e um ao outro, né? Perdoe uns aos outros, não guarda rancor, não guarda mágoa, nem de irmão, nem de familiares, nem de ímpio. Se você não consegue perdoar, dobre os joelhos, diga: Senhor, entre em mim e perdoa fulano de tal. Entre em mim e ajude a amar aqueles que não me amam. Vem para morar, vem para ficar no meu coração, ó Cristo. Mais uma vez, no meu coração, no meu coração. Cante, irmão. A Bíblia fala: ai daquele que vem o escândalo, ai daquele que vem o escândalo. Eu fico assim: meu Deus, é como andar em gelo fino, é como andar em telhado fino, vai despencar, vai cair, uns vai morrer, outros vai se rebentar. Ó Cristo, perdoa, perdoa. No meu, não deixe ninguém na quinta dimensão, ninguém. Liberta todo mundo, liberta todo mundo. Seja quem for, a função nossa é amar aqueles que não nos ama. Ó, como o nível é muito mais alto. É viver para aqueles que possível ele nos mataria, viver para ele. Essa é a nossa função. Ó, como nós estamos atrasados, que nós temos amado aqueles que nos ama, ter ajudado aqueles que nos ajuda. E a Bíblia diz isso, o ímpio também faz. Coração, ó Cristo, pode a tristeza durar até o anoitecer, mas a alegria vem ao amanhecer. Dó maior. Pode a tristeza durar até o anoitecer, mas a alegria vem ao amanhecer. Mas a alegria vem ao amanhecer.
Quero acordar cantando. Quero acordar cantando. Cante, Amandinha. Quero acordar cantando ao meu, vando ao meu Senhor. Quero acordar cantando. Quero acordar cantando. Quero acordar cantando e louvando ao meu Senhor. Amém, irmãos. Deus abençoe. Até o próximo culto. E ore em favor do bom Daniel. Eu creio que ele estará conosco, não só domingo que vem. Deus abençoe.